Bom dia! Bom dia! Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos para mais um vídeo. E olha só onde a gente está! Nossa, nem acredito! Legal, estamos no Magic Kingdom e hoje a gente vai compartilhar um pouquinho aí para vocês dessa nossa aventura emocionante. Mas para mim só a entrada já valeu a pena. Já, show de bola. Sejam bem-vindos e vem com a gente aí nessa mais uma aventura. Com certeza vai ser muito especial. Vamos lá. Pessoal, para começar o dia, a gente vai na montanha dos Sete Anões, o Seven Dwarf Mines. Vamos lá, já pegamos uma filinha aqui. Para começar o dia, pegamos uma bela de uma fila. Vamos ver como que é, se dá para filmar, se der a gente mostra para vocês. Geralmente é tão rapidinho e esse não, esse é, a gente entra num carrinho e dá uma volta enorme dentro da mansão e aí é tudo assustador lá dentro, cheio de fantasmas e espíritos, túmulos. Mas ah, é bem leve. É bem leve. É bem tranquilo. O cenário é muito bacana, mas não tem nada de radical assim. Tá? É realmente mansão mal assombrada. É mais uma galera, Space Mountain pra conta, a gente acabou de sair. Ela até agora foi a mais radical. É, a mais radical. Mais radical, parece mesmo que você tá no espaço, é uma montanha russa totalmente no escuro, né? Cheio de luzinhas, parece que tá no espaço, estrela, lançamento de foguete. É legal, é bem, bem interessante. É legal sim, mas não é a minha preferida. Não, de longe. Não, é, aqui ainda já não é a minha preferida, mas vale a pena conhecer também. Sim. A fila dela é bem legal também, né? Bem ambientada. Bem temática. Assim, bem temática. Legal. Agora vamos. Valeu a experiência, vamos procurar a próxima vamos. Agora. People.
mover. People mover. É um carrinho que fica andando assim aqui na área do Tomorrowland. Vamos ver se é legal. Piratas do Caribe. Acabamos de sair da atração do Piratas do Caribe. É legal, né? Bem ambientado, muito legal o cenário. Você vai num barquinho assim, e daí o canhão solta a bala e pau, e molha todo mundo. É legal. Bem legalzinho, eu gostei. Bem bonito, bem feito, assim, um ambiente muito legal. Entra em outro mundo. Você entra no brinquedo, tá em outro mundo. É verdade. Muito ambientado. Saímos do Velho Oeste, agora Big Thunder Mountain, bem legal. Que delícia! Ivana foi sozinha no banco lá, aproveitando. Quase batendo de outro lado, você percebeu? Essa é radicalzinha, é bem legal. Gostei bastante dessa, gente. Vale a pena, essa vale a pena. Do Mickey. Chegou a hora de conhecer o Mickey. Vamos lá, que ele já tá esperando a gente, né, Dabana? Já, vamos lá tirar foto com o Mickey. Vamos lá. Que lindo, gente! Gostou? Muito lindo, gente. Mas ele não falou nada, pô. Não, mas é tipo a casa dele, você entra na porta e fecha a porta, é meio reservado assim. Bem legal, né? Ah, bem massa, bem legal. Valeu. Aí foi bem rapidinho, e aí a gente tirou foto lá e deu e um abraço e beijo. E daí pronto, é isso aí. É, isso aí, né? Legal. Mágica. Magic Kingdom. Estelar do Buzz Lightyear. Massa, bem legal. É legal, gente. É um carrinho que você pega um, vai atirando com a arminha assim. E daí vai fazendo uma pontuação bem tranquilinha, só pra... Pra criança, acho que é bem legal, assim. As crianças devem adorar. Aí mas ele é bem, bem de boa, assim, né? Vai atirando nos bichinhos, vai marcando ponto e só isso. Beleza. Deu pra conhecer, né? Vamos pro próximo agora. Bora pro próximo. Thank you.
Tron. Conseguimos marcar a Tron. Não foi na primeira tentativa, foi na segunda. Só às 13 horas que a gente conseguiu, porque é fila virtual aqui, não tem como vir na fila normal. Ou você marca na fila virtual ou paga. Mas deu certo, conseguimos. Agora, bora entrar na fila. Até bem curto, bem curto e muito rápida mesmo, bem rápida e legal. Acho que é a mais longa aqui do Magic Kingdom, né? Longa não, radical. É, longa não, ela é curta, mas eu acho que é a mais radical daqui. Com certeza, a mais radical. Mais radical. Se você tiver a oportunidade de conseguir marcar, vale a pena. Infelizmente, a nossa travou bem no finalzinho, daí a gente precisou esperar lá uns 10 minutos lá em posição de motoqueiro. É. Aí o pessoal veio e tirou a gente lá, tranquilo. Mas mesmo assim valeu a pena, sim, porque foi bem no finzinho, não teve nenhum prejuízo assim pra gente. Ainda ganhamos uma Light Lane, caso a gente queira voltar, pelo atraso ali, pela demora, né, que ficou pra tirar a gente. Mas já tava bem no finzinho, acho que nem tem necessidade. Talvez a gente volte, mas acho que não, né? Mas valeu a pena. Agora a gente tá aqui esperando o show em Focos, que vai começar daqui a pouquinho. Ó, tô até de capa de chuva, porque tá um tempão bem feio. Espero que não chova até lá. Já estamos preparados. Já! E eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar a gente nesse dia. Se você gostou do vídeo, deixe seu like e inscreva-se no canal para acompanhar as novidades, as nossas peripécias por aí. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Um grande abraço e nos vemos no próximo vídeo. Tchau!